Shalom, paz e graça, gente querida, abençoada. Então, que Deus abençoe você, sua casa, sua família, em nome de Jesus. Amém? Se você está aqui pela primeira vez, não deixe de se inscrever para começar a acompanhar o devocional com a gente todo dia, para a gente orar junto. É um tempo muito abençoado. E sejam todos muito bem-vindos. Amém, gente? Então é isso. A gente tem hoje um texto que está em Gênesis, no capítulo 13, e são os versos 8 e 9, que diz assim: Então Abraão disse a Ló: Não haja desavença entre mim e você, afinal somos irmãos. Aí está a terra inteira, perdão, gente, diante de você. Vamos nos separar. Se você for para a esquerda, irei para a direita. Se você for para a direita, irei para a esquerda. Aleluia! Passagem tremenda, né? Essa decisiva. Gente, ele dá o título aqui da mensagem de Seja um agente da paz. Seja um agente da paz. Isso mesmo, um agente. É um representante, né, da paz. É isso. É o que Abraão fez aqui, né, nessa passagem. Ele via a necessidade de se separar de Ló, que era seu sobrinho, e ele procurou fazer isso sem contendas, sem confusão, né, na paz, deixando até mesmo que Ló escolhesse o lado que queria ir, o lado que queria ficar, porque ele, na verdade, sabia que ele estava carregando a bênção, aonde ele fosse, Deus estaria abençoando. Afinal, Deus que o ordenou sair do lugar, né, fazer aquela movimentação. Então, aonde ele fosse, desde que ele deixasse aquela terra, né, da parentela dele, ele seria abençoado. Então, Abraão procurou fazer isso com Ló de uma forma muito pacífica, e assim foi feito, né? E isso ele nos mostra aqui, nos apresenta essa passagem como um verdadeiro testemunho, um verdadeiro exemplo de que a gente precisa ser esse tipo de pessoa, né? A gente já tem aí no mundo muita gente que põe mais lenha na fogueira. Quando tem uma situação de uma intriga ou alguma desavença, algo a se resolver, tem pessoas que ainda colocam lenha na fogueira, ou seja, ficam instigando aquela situação, para que haja mesmo uma quebra, uma ruptura de uma forma traumática, né? De forma que, de preferência, nunca mais aquelas partes venham interagir em qualquer situação que seja. E não há necessidade disso, né? Afinal, somos todos irmãos. Tem aquela frase que muito se diz no mundo: o sol nasceu para todos, né? Então, todos temos a mesma oportunidade nesse mundo, nós temos o mesmo acesso a Deus. E tudo depende da nossa vontade, do nosso querer e da vontade de Deus sobre nós, né? A gente precisa estar alinhado com a vontade de Deus, com os planos de Deus, encaixados ali no propósito que Deus tem para a nossa vida. E aí sim, é uma certeza de que tudo vai dar certo. Como Abraão tinha essa certeza, né? Porque ele estava debaixo do favor de Deus. Ele estava debaixo de uma palavra profética. Esse favor de Deus descansava sobre a vida de Abraão. E ele sabia disso. Abraão também foi um homem que errou algumas vezes, né? Humano. Nós, Abraão, Davi, todos cometem erros, né? A gente está aqui
para isso aprender, e a gente só aprende errando. Infelizmente, a gente só aprende errando. É muito, é, é muito notório isso, que é mais, a gente consegue mais facilidade para entender algo quando logo dá errado. A gente sabe que não é aquele caminho. Então, o ser humano, ele tem isso, de precisar constatar, né, algo, sentir na pele, como se diz, para entender o que é o certo e o que é o errado. Então, por isso que a gente costuma dizer que se aprende errando, né? Mas a gente pode muito encurtar essa distância aí do erro e do acerto quando a gente se convence, quando a gente entende o erro, quando a gente se arrepende, quando a gente perdoa e pede perdão, né? Então a gente está diminuindo esse tempo ou essa distância do erro e do acerto. E assim a gente estará facilitando o nosso processo. Mas como diz a mensagem, a importância de a gente ser esse agente de paz, essa pessoa que traz a paz, que procura negociar, vendo os dois lados, né? Uma negociação, um acerto, um contrato, seja lá o que for, ele precisa ser bom para os dois lados. A gente não pode ficar satisfeito de a gente estar levando vantagem. Aliás, infelizmente, o brasileiro tem essa fama, né, de querer levar vantagem em tudo. E a gente não pode ser assim. A gente não pode ser assim, porque é um pensamento, é um comportamento extremamente egoísta. É o pensar só em si, né? E o irmão, com certeza esse tipo de coisa lá na frente nos é cobrado, porque a conta chega. E mesmo que a gente não tenha um prejuízo ou um acerto de contas com essa mesma pessoa, a gente vai ter com outro, que a gente vai terminar pagando na mesma moeda. Então, é muito bom que a gente já, logo de início, traga a paz nas situações que surgem na nossa vida. Que a gente seja o portador da paz para a gente evitar desgastes desnecessários e que podem nos afastar do nosso propósito. Então, sejamos esse representante da paz. Não é à toa que Jesus disse que seríamos a luz no mundo, o sal da terra. A gente está representando, a gente é o povo de Deus, né? A gente representa a igreja de Cristo. Então, a gente precisa demonstrar o que Cristo expressou: paz, amor, generosidade, bondade, alegria. Tudo isso é o caráter de Cristo. E nós, como igreja, devemos expressar para estarmos representando, para sermos agentes nessas situações que surgem nos nossos processos. Amém? Eu deixo essa mensagem com vocês, então. Ele deixa essa frase: se você quer que Deus se manifeste em sua vida, demonstre compaixão, amor e graça ao próximo. Então é importante isso, né, gente? Essa semana eu tive a oportunidade de fazer isso. A gente entende quando a gente assume essa postura de Cristo, quando a gente é colocado, confrontado com alguém que até pode ter nos feito mal, e a gente tem o amor de Cristo para dar essa pessoa, ao ponto de acolher,
esquecer as desavenças naquele momento, guardar a tua dor, guarda a tua mágoa e perdoa e acolhe. Às vezes, um abraço é capaz de tirar alguém de uma situação de desespero, de pânico, mesmo essa pessoa tendo te ferido. Isso é ter o amor de Cristo. Glória a Deus, eu tive a oportunidade de fazer isso essa semana. E foi uma bênção de Deus. Foi uma bênção. E interessante que eu só me dei conta depois. Foi tão espontâneo e cheguei a me arrepiar agora contando a vocês. Foi tão espontâneo, mas depois, quando eu me dei conta, eu disse: obrigada, Pai. Obrigada por eu sentir e poder ter expressado isso sem querer nada em troca. Pelo contrário, ainda ouvi até algumas palavras negativas, mas eu não me importei, porque a gente dá sem esperar em troca. A gente dá o que a pessoa está precisando naquele momento. Aí a gente é um representante do amor de Deus, Amém, gente? É isso. Então, ele recomenda aqui a leitura do capítulo 18 de João, tá bom? Pra gente meditar aí na palavra. Não esquece, já deixou sua curtida, seu amém nos comentários, diga eu creio aí nos comentários, eu recebo. E compartilha com pelo menos uma pessoa. Precisamos evangelizar, não esqueçam. Amém? Vamos orar? Pai, mais uma vez, obrigada por estarmos em Tua presença, por termos esta oportunidade, Senhor. Tu és o amado da nossa alma. Nós te glorificamos, Pai. Só Tu és Deus, o Deus de Abraão, de Isaac, de Jacó, o Deus de Israel, o nosso Deus altíssimo, poderoso, a quem glorificamos. Tu és único, Senhor. Só Tu és santo, Pai. Obrigada, Senhor, pelo amor que Tu nos concede, pela paz, pela alegria. Obrigada, Senhor, pela Tua graça, o Teu favor sobre nossas vidas. E perdoa nossos pecados, Pai. Perdoa-nos, Senhor, quando temos, às vezes, a oportunidade de expressarmos o Teu amor e não o fazemos. Nos perdoa e transforma o nosso coração a cada dia, para que ele seja moldado a ser um coração igual ao teu. Senhor, vem nos dando livramento de todo o mal, trazendo cura, saúde, libertação, salvação à nossa casa, Senhor. Que possamos viver o extraordinário, que a nossa vida seja uma vida alcançada por Ti, Senhor. Que as promessas sejam alcançadas. Que nós possamos viver uma nova história próspera em todas as áreas da nossa vida, Senhor. Em nome de Jesus, nós Te agradecemos, Pai. Amém e amém. Amém, gente amada? Então é isso, gente. Sintam-se abençoados. Vocês receberam uma semeadura e não esquece de semear na vida de alguém a palavra de Deus. Amém? Então é isso. Orem por Israel, pela paz em Jerusalém e pelos nossos irmãos cristãos que estão em outras nações. Deus abençoe você, sua casa e sua família, em nome de Jesus.